show. Você que quer entrar na vida, quer fazer, é o corte, a definição, a levantamento do começo do evento. Paredão do mil, campeão. É isso aí, doutor. A beleza maravilhosa aqui, os maiores encontros de motoqueiros da região de Barra do Costa, aqui, São Paulo, o alô ali, a apresentação da frente aí, rapaz, bonito. Vou mandar um alô aqui, né? E vem aí o gol vencido do Barra. A galera positiva vai dizer que vai ser bom demais. Virou bom demais. Quero ver todo mundo lá.